Aula de violão. Queixada, ó. Ó. Primeira coisa que você tem que fazer é colocar ela no seu joelho. No seu burro. Ah. Não, mas tá errado, Jacu. Vire. Não, de cá, filho. Vire, caramba. É assim. Ah, tá. Agora essa não, fica aqui. E essa aqui. Não, mas essa fica aqui. Então, essa fica aqui. Não, essa, mas essa fica aqui. Então, eu sei, eu entendi essa. Não, mas não tira essa daí, não. E essa daqui. Ai, cara, que classe, classe, me deixa louco. Gravou, né?